Fala, Alfredão. Fala, Jéssica. Tudo bem com vocês? Ainda sobre genética, dicasinha tranquila pra gente. Olha pra cá. Quero falar com você hoje sobre probabilidade. Noções de probabilidade. Vem comigo. Probabilidade é sempre isso aqui, ó. A parte pelo todo. A parte, os eventos que eu quero, aquilo que eu quero que ocorra, sobre o total de possibilidades. Porque nem sempre tudo que vai acontecer é o que eu quero. Beleza? Então eu quero uma coisa específica, mas várias possibilidades podem ocorrer. Então, a chance disso acontecer é o que a gente estuda na probabilidade. Beleza? Lembre-se, a gente vai multiplicar isso por 100% para achar em porcentagem os resultados, ou a maioria dos resultados. Beleza? Olha o exemplo. Imagina um dado. Se eu pego um dado e vou jogar, eu tenho 6 opções de faces que podem ocorrer voltada para cima, não é assim? Então vamos supor que eu jogando o dado, qual é a probabilidade de eu ter esta face 1 voltada para cima? 1 sobre 6, não é assim? Face 1, 1, 6. Se fosse a face 2, 2 sobre 6. Nada a ver, nada a ver. Para com isso, deixa de ser doente. Olha para cá, presta atenção. É um evento. Eu quero a face 1, a face 2, a face 3. Cada evento desse, um só, beleza? Só que o total, 6. Outro exemplo, se eu quiser jogar uma moeda, né, cara, coroa, se eu quiser fazer isso aqui e cair com a coroa para cima, é um evento sobre 2 do total, beleza? Só que você não pode esquecer de eventos simultâneos. Bilbil, o que são eventos simultâneos? É eu jogar o dado e a moeda ao mesmo tempo. Quando a gente, em genética, por exemplo, pergunta lá um indivíduo de olhos castanhos e a mulher de olhos azuis e eles têm pele normal e albino. Se isso acontece, eu estou querendo saber da descendência deles em relação a eventos simultâneos. Então, olha aqui, evento simultâneo, ó, regra do I e regra do O. Regra do I, eu vou multiplicar as probabilidades. Por exemplo, se eu pego esse dado e jogo ele junto com a moeda, qual é a probabilidade de a face 1 cair voltada para cima e a coroa também? Aí a gente vai multiplicar. A probabilidade disso acontecer, 1/6. A probabilidade disso aqui acontecer, 1/2. Só multiplicar. 1 vezes 1, 1. 6 vezes 2, 12. Cuidado com a regra do OU. A regra do OU eu vou fazer o quê? Somar. A soma destas probabilidades, 1/6 e 1/2. Aqui vai dar 2/6, que simplifica 1/3. Olha o exemplo que eu coloquei. Um homem de olhos castanhos e albino para a cor da pele. A mulher de olhos azuis e normal para a cor da pele. Se o homem for azão azinho, vamos chutar, dizer lá que foi. A questão diz que ele é heterozigoto, assim como mulher para a cor da pele. Heterozigoto. O homem é isso aqui, ó, azão, azinho, bezinho, bezinho. A mulher, azinho, azinho, bezão, bezinho. Neste cruzamento eu vou separar a característica cor do olho da característica cor da pele. Foi? Se a pergunta é qual a probabilidade de nascer uma menina de olhos azuis e normal? Olhos azuis, eu tenho que saber que ela é azinho, azinho. 2/4 simplificando 1/2. Da mesma forma que 1/2. Só que você não pode esquecer que eu estou perguntando de ser uma menina. Eu quero saber a probabilidade de ser uma menina. Menina 1/2 também. Multiplica tudo porque eu quero isso e isso e isso. Regra do Chaves. Isso, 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 isso. Foi ou não foi? Deu para entender a parada? Tranquilo? Galera, probabilidade em genética não pode ser um problema para vocês. Beleza? Se liga aqui. O Bilbil, ó, tá com você e eu sei disso. Curte esse vídeo, dá o teu like aí, espalha pra galera, tira a tua dúvida, comenta aí e vem com a gente ser feliz na biologia.